É possível que nenhuma pessoa desta sala já tenha visto na sua vida uma baleia. E arriscaria dizer que cada uma das pessoas nesta sala que nunca viu uma baleia acredita saber exatamente o que uma baleia é. Eu era exatamente assim. Como nunca tinha visto uma baleia, no caso, acreditava saber perfeitamente o que uma baleia era. Até o dia em que eu vi uma baleia. Aquilo que pode ser medido. Uma coisa muito pequena também pode ser uma grandeza. Por exemplo, uma formiga é uma grandeza. Um fio de cabelo é uma grandeza. Uma gota do oceano é uma grandeza. Imagina, este espaço tem... X metros de comprimento por X metros de largura.
metros de comprimento. Por X metros de largura. Não é uma grandeza muito grande. E, no entanto, agora mesmo, cabe um teatro aqui. A grandeza do teatro. Eu gosto de me certificar deste tipo de coisas. É importante certificar-se deste tipo de coisas. Este tipo de coisas ditas reais. Certificar-se das coisas reais é importante porque são muitas vezes as coisas reais as mais difíceis de se imaginar. Medir uma coisa é, portanto, o primeiro passo para melhor compreendê-la. Ou em compreendê-la. O que é também uma possibilidade legítima e muito recorrente. As medidas são igualmente importantes para a incompreensão. Antigamente, cada país, cada lugar, tinha um jeito diferente de medir as suas medidas. Isso foi dando muito problema, porque, no final das contas, ninguém sabia muito bem quanto era o quê, nem porquê, nem para quem. Passadas umas centenas de anos, o pessoal começou a achar que esse, se calhar, não era o melhor jeito de gerir a coisa. Que perdia-se demasiado tempo a tentar entender como é que as outras pessoas mediam o seu mundo. Que adaptar-se a tantas formas de mundo dava muito trabalho. E pronto, esta história de cada um ter o direito de ver o mundo da sua própria maneira não dava jeito nenhum. Nem era muito prático, nem muito conveniente, nem principalmente muito lucrativo, para, por exemplo, a indústria, o comércio e a finança. E então, com o objetivo de perder-se menos tempo e avançar com a indústria, o comércio e a finança, veio a ideia de estabelecer-se um padrão. Uma convenção. Uma normalização. Uma solução para todos os males. E então, um dia, uma série de pessoas, provavelmente muito poderosas, e provavelmente muito brancas, e provavelmente muito heterossexuais, e provavelmente muito do sexo masculino, reuniram-se ao redor de uma mesa, provavelmente muito comprida, num encontro chamado Conferência Geral de Pesos e Medidas, e de lá saíram com o recém-inventado novo modo de medir o que quer que fosse, e deram isso o nome de Sistema Internacional de Unidades. E então, a partir daquele dia, um segundo passou a ter que ser um segundo para toda a gente. Um metro passou a ter que ser um metro para toda a gente. Um quilo passou a ter que ser um quilo para toda a gente. E um litro passou a ter que beber um litro. Para toda a gente. O objetivo era que assim fosse possível, não só medir direito as coisas do mundo como ele já existia, mas também ver nascer um novo mundo, derivado desta nova forma de medir o mundo como ele deixaria de vir a ser. E então, tudo se tornou mais longe. E a indústria prosperou. E o comércio prosperou. E a finança prosperou. E eu... fiquei com muitas dúvidas. Em princípio, pode não parecer tão má ideia a invenção de uma nova forma de medir o que há. Mas basta olharmos com um bocadinho mais de atenção para ver que há certas medidas, nas medidas, que fazem imensa impressão. O coração humano, por exemplo, tem cerca de 12 centímetros. Pesa aproximadamente 340 gramas. Então, para o Sistema Internacional de Unidades, esta lata de leite de coco é exatamente o mesmo que o meu coração. A vida humana costuma ser medida com uma duração no tempo. Esta duração é calculada medindo-se o espaço entre o primeiro e o último batimento de um coração. Todo o coração tem um número finito de batimentos por vida. O coração humano bate de 60 a 100 vezes por minuto. Portanto, uma média de, mais ou menos, 4.800 vezes por hora. 115.200 vezes por dia.
806.400 vezes por semana, 3.456.000 vezes por mês, 41.472.000 vezes por ano. Ainda assim, eu nunca vi alguém chegar à festa e perguntar à aniversariante: quantos batimentos a menina está a completar? Não sei se era isso que eu queria dizer. Vamos lá. Força. O que é importante aqui observarmos é: a frequência dos batimentos cardíacos depende se o ser humano está em repouso ou em movimento. Mas não nos dizem nada sobre esses movimentos ou repousos do coração. Por exemplo, se bate rápido porque está a dançar o tango, ou a fugir de um prédio em chamas, se acaba de reencontrar o grande amor da sua vida, ou se teve a sua casa assaltada, se bate devagar porque está a dormir a sesta depois de comer bacalhau com natas, ou se está só, ao frio, à espera de um comboio que não vem. O PIB. O PIB é uma média que diz medir a riqueza de um país. Convém então logo indagar. O que é a riqueza de um país? Uma pessoa há de pensar que deve ter qualquer coisa que ver com que se as pessoas deste país são felizes, se vivem bem, se têm casa, trabalho, comida, saúde, acesso à cultura e à educação, e se têm filhos, se os seus filhos vivem bem, se têm casa, trabalho, comida, saúde, acesso à cultura e à educação. E se têm netos, se os seus netos vivem bem, se têm casa, trabalho, comida, saúde, acesso à cultura e à educação. E se têm bisnetos... Acho que já deu para perceber a ideia. Se têm água quente no inverno, se podem estirar ao sol no verão, se podem encontrar os amigos quando têm vontade e a família quando têm saudades, se podem dar ao luz de gargalhar de parvoíces, se têm onde caminhar quando é preciso silêncio, se podem dormir quando têm sono, pôr de lado as forças quando o cansaço vem. Mas afinal não é nada disso. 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 Para um medidor de riqueza de um país, a riqueza de um país é simplesmente e nada mais que tudo o que é produzido dentro de uma economia. Isto sem ter em conta se as produções produzidas são produzidas em excelentes ou deploráveis condições. Por exemplo, se no teu país trabalhas feliz, mas produzes pouco sim, constróis um país muito mais pobre que o meu, que faço jornadas exaustivas, em condições degradantes, semelhantes à escravidão, e não tenho horário de almoço, nem férias remuneradas, nem licença de parentalidade, nem subsídio de desemprego, nem reforma, nem paz. No meu país muito, mas muito mais rico que o teu. É como o meu tio Zé Cláudio, que trabalha como informal nas construções em França. Trabalhar como informal é, segundo entendi, como ser honesto fora da lei. Sinto muita saudade do meu tio Zé Cláudio. Foi trabalhar em França há muitos anos. Não era para ter sido nas construções, mas acabou sendo nas construções. Teve de ser nas construções. É nas construções. O meu tio Zé Cláudio, com as próprias mãos, erguer prédios em francês, sem vínculo laboral. O meu tio, erguer prédios sem vínculo. O que eu vim a compreender para o PIB era o mesmo que se o meu tio Zé Cláudio não existisse. Vamos lá ver isto. Existem os prédios que o tio Zé Cláudio ajuda a erguer, mas não existe o tio Zé Cláudio. Grande matemática misteriosa, não é? Ora bem, toda a gente sabe que os prédios não se erguem sozinhos. Não se erguem sozinhos, lá está. Nunca ouvi falar de uma pessoa que tenha acordado num belo dia de primavera a exclamar: epá, viste? Ganda prédio no alpendre da Dona Cremilde. Ei, espreita só o outro, que maravilha! Surgiu depois das chuvas, estão bem assentadinho, entre a sapataria e a segurança social. Não, pois não. Não, pois não! Agora vê lá tu, que ganda lata, um medidor de riqueza, dizer que o meu tio Zé Cláudio não existe. O meu tio Zé Cláudio morava mesmo ao nosso lado. Me ensinou a ler as letras, depois as palavras, depois as frases, depois livros inteiros. O meu tio Zé Cláudio não existe. Meu tio Zé Cláudio me ensinou a andar de bicicleta sem rodinhas, a tocar viola muito mal, a assoviar razoavelmente. Meu tio Zé Cláudio, que contava as melhores histórias e fazia o pior arroz de tomate. Meu tio Zé Cláudio não existir.
Era o que mais faltava. Era o que mais faltava. As mãos do meu tio Zé Cláudio erguei prédios não contam. Em descompensação, há outras coisas que contam, mas não deveriam contar. Por exemplo, o PIB está-se a marimbar se produz uma coisa que produz muito lixo ou pouco lixo. Então, um processo que polui mais e é mais caro conta mais para o PIB do que um processo que polui menos e é mais barato. Se a extração de petróleo ou energia renovável dá igual ao litro. O PIB não quer saber se é gasolina ou vento. Pessoas furiosas paradas no engarrafamento contribuem mais para o PIB do que as que vão para o trabalho a pé a assobiar as suas canções preferidas. Acidentes de automóvel contribuem mais para o PIB do que criar uma horta comunitária no seu bairro. Caso o meu tio Zé Cláudio assistisse e eu resolvesse visitá-lo em França a pé ou de bicicleta, o PIB nem sabia que saí de casa. Mas se eu fosse a voar de avião pela TAP, contribuiria para a riqueza de Portugal, mesmo para visitar um tio insistente. Calma que vai piorar. O PIB per capita. O PIB per capita é uma média que diz medir a riqueza de um país, dividida a cada um dos seus habitantes. Visualiza. Aqui está o PIB per capita. Eu sou uma capita, tu és uma capita. E há dois frangos. Eu dou-te uma pancada na cabeça. E como os dois frangos. E tu não comes nenhum. Mas como havia duas capitas e havia dois frangos, o PIB per capita entende que cada capita comeu um, toda a capita comeu igual. Tal e qual, fim da história. Conclusão. Tio, frango, bicicleta, avião. Quem vê PIB não vê coração. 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 O desaprendizado é uma atividade que requer imensa dedicação. É por isso que, desde que eu me transformei de uma pessoa que nunca tinha visto uma baleia, para uma pessoa que tenta aprender a tê-la visto, parte do meu treino consiste em imaginar que eu sou um país. Sou um país de antigamente. Aqueles países pouco práticos e lentos fabricavam medidas que não sabiam muito bem aos grandes desígnios da rápida acumulação e concentração de capital. Um país sem potencial, nem glamour, onde eu reinvento os meus próprios exemplos. Por exemplo, a distância entre lugares costuma ser medida em quilómetros. Mas muito cá entre nós, isso não dá jeito nenhum. Quilómetro é uma coisa que, em certas ocasiões, não dá jeito nenhum. Quero eu lá saber de quilómetro. Ou, por outra, saber eu posso até saber que na minha cabeça eu até sei de quilómetro. Mas, na minha cabeça, eu também sei que a minha cabeça não é o único, nem exatamente o melhor sítio para o armazenamento de determinadas compreensões. De modo que o meu país é o meu esforço para perceber o mundo melhor. Com a minha lata de leite de coco. Por exemplo, como calcular a distância entre uma pessoa e a sua avó? A distância entre você e a sua avó, por exemplo, que eu não sei onde está. Ou entre mim e a minha avó Orlandina. A minha avó Orlandina vive numa terra chamada Belo Horizonte, que fica numa terra chamada Minas Gerais, que fica numa terra chamada Brasil. Daqui até Belo Horizonte, em Minas Gerais, no Brasil, é muito quilómetro. Então, no meu país, a distância entre a avó Orlandina e eu prefiro imaginar por quilo, de algodão doce. Fica bem melhor assim. Pode parecer uma distância maior, mas é só um número maior. Em vez de ser água de mar, é água com açúcar. Desmancha-se com mais facilidade. Assim a minha avó Orlandina está muito mais perto de mim. A distância entre mim e Gigi é um orçamento que faço em fatias douradas. Trata-se de uma equação complexa à que cheguei e que não convém detalhar. Mas adianto que envolve conjuntos de fatias douradas que já comemos com conjuntos de fatias douradas que devemos comer juntas. E que, a depender da umidade relativa do ar, em determinadas épocas do ano, podem ser esticadas daqui lá, com um elástico muito forte e muito fininho. Fatias douradas feito teias de aranha. Sobrevoarem o Atlântico. Fatias douradas airline. Tão fininhas que quase não se veem. Mas estão lá, fortes, resistentes, e não há ventania que as saiba partir. Para ir até à casa da Marlene, lá na rua Panchito Gomes. Bem, para ir daqui até à Panchito Gomes, é simples. Tem de ser assim. Apago todas as luzes e ponho a dar um filme de esperança e impulsão.
minha cachorra, Ana Rosa, quando está a dormir, tem 90 centímetros. Acordada, ela é do tamanho do quintal. Uma vez, alguém esqueceu o portão aberto e Ana Rosa ficou do tamanho do mundo. Foi um festival, um 31, verdadeiro Deus nos acuda. Quando não sabemos onde está uma coisa que a gente ama, o mundo fica convenientemente grande demais. Ao fim de 3 dias, para nossa surpresa, aparece Ana Rosa, cheia de fome, suja e com carraças. Novamente o tamanho do quintal. E outro mês de alívio do mundo voltar ao seu tamanho original. No meu país, o tempo das comidas é medido por canções. Eu não sei muito cozinhar, mas desenvolvo sempre que posso algumas receitas infalíveis. Por exemplo, ovo quente. Espera a água ferver. Assim que a água ferve, o ovo sobe. No que o ovo subiu, eu canto uma vez. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Vai, Sotelmas! Tiro o ovo. Está pronto. É infalível. Chávena de arroz, dunas de água. Cozida à portuguesa. Grândola Vila Morena, 15 vezes seguida, sem pausa. Grândola Vila Morena, Grândola Vila Morena, o povo é que mais ordena, dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade. Assim. Posso passar tardes inteiras em reuniões seríssimas comigo, a pensar, por exemplo, os peixes ideais para montarmos uma orquestra sinfónica completa. Ou quantos avestruzes ficam bem em torno de uma despereira. Ou quanto tempo os peixes conseguem ficar sem respirar debaixo d'água. Ou quantos bilhetinhos de amor escritos em guardanapos são precisos para ir daqui à lua e nunca mais voltar. Ou quantas coisas importantes podem ser esquecidas pelo cérebro adulto? Até uma criança aprender a dizer a palavra mãe. São singelas medidas, mas são por horas que tenho podido tomar. A única que ainda não consegui começar a dimensurar é a medida da baleia. A medida da baleia, de todas as grandezas, é que mais não tem cabimento. Ninguém sabe porque as baleias saltam.
nem o Prémio Nobel da Física, nem da Matemática, nem da Literatura, nem a Rainha da Inglaterra. Ninguém sabe porque as baleias saltam. Sabe-se que podem chegar até 30 metros de comprimento. Dizem que é a mesma coisa que um edifício de 10 andares. Nisso eu não acredito. Um edifício de 10 andares é um edifício de 10 andares. Uma baleia, não. Sabe-se que podem chegar até 180 toneladas de peso. Dizem que é o mesmo que 12 autocarros. Mas nisso eu não acredito. 12 autocarros são 12 autocarros. Uma baleia, não. Sabe-se que é o maior animal que já existiu na Terra. Maior que qualquer dinossauro. O seu esguicho na expiração pode chegar até 10 metros de altura. Os bebés recém-nascidos têm 8 metros de comprimento, bebem 600 litros de leite por dia, podem ganhar 90 quilos em 24 horas. Sabe-se também que uma baleia pode escutar outra baleia que esteja a 1.600 km de distância, que é o comprimento de Portugal, 3 vezes. Mas ninguém sabe porque as baleias saltam. Ninguém sabe porque saltam. As baleias morreram para que os seres humanos as pudessem tentar descrever. A baleia que eu vi, a viva, que salta, é demasiado difícil de identificar. Oh!
peça de teatro costuma ser medida em atos. O primeiro ato, o segundo ato, o terceiro ato, etc. Não sei porque é assim que funciona. Mas é assim que funciona. Gostava de registar que acho isto até demasiado belo. Além de extremamente adequado. Um ato significa uma ação. Uma ação é uma coisa que se faz no mundo. Ato ou efeito de agir. Não quer isto dizer que todas as ações do mundo sejam pedaços espalhados de uma peça de teatro. Porém, inversamente, é legítimo pensarmos que as partes de uma peça de teatro são ações que também fazem parte do mundo. Ora bem, atos. Não sabemos se o teatro seria então uma grandeza maior fatiada em grandezas mais pequenas ou se seria uma grandeza minúscula que acontece quando se juntam grandiosidades. De acordo com o que podemos observar, aliás, a palavra teatro é equivocamente utilizada em lugar da palavra mentira. Toda a gente já deve ter ouvido, ou mesmo dito coisas como... Aquilo era só teatro. Ou isto não passa de teatro. Ou estamos fartos deste teatro. Ou, em princípio, achámos que era a sério, mas no final, teatro. Nisso eu não acredito. Por favor, atentai o seguinte paradoxo. Pode acontecer de uma pessoa comover-se até às lágrimas com uma história inventada, ao passo que, em descompensação, essa mesma pessoa pode permanecer indiferente a tragédias que lhe estão a acontecer debaixo do nariz. E se calhar vou dar um exemplo. Por exemplo, há, agora mesmo, no Oceano Pacífico, uma quantidade de lixo plástico equivalente a 3 franças. 3 franças de lixo plástico no Oceano Pacífico, enquanto estamos aqui, nesta sala, a falar. Estou a ver as 3 franças de lixo. Parece teatro. Preferem Shakespeare. 3 franças por enquanto, já que 13 milhões de toneladas de lixo plástico vão parar ao oceano todo o ano. Isto é, o equivalente a 1 caminhão de lixo por minuto despejado nos oceanos. Ou seja, 60 caminhões de lixo a mais para cada hora a menos. Vida de um coração humano. 1440 caminhões de lixo a mais para cada dia a menos. Vida de um coração humano. 10.080 caminhões de lixo a mais para cada semana a menos. De vida de um coração humano. 46.800 caminhões de lixo a mais para cada mês a menos de vida de um coração humano. 525.600 caminhões de lixo a mais por cada ano a menos de vida de um coração humano. Ainda assim, nunca vi ninguém chegar à festa e perguntar à aniversariante: quantos corações humanos a menos a menina está a completar? Não sei se era bem isto que eu queria dizer. Vamos lá, força! O que é importante aqui observarmos? É. Não. Não é isso. Peço desculpas. O que é importante aqui imaginarmos é... E se a vida não fosse medida só como uma duração do tempo? E se a vida fosse medida como o teatro? Em atos. A ver se a vida consegue assim soar um bocadinho mais verosímil. A vida medida em atos. Em ações que no mundo se faz, enquanto... ainda há umas batidas disponíveis num finito coração. Visto dessa forma, teatro e vida não parecem tão distantes assim, pois é. São apenas atos que se desenrolam enquanto pulsa vive um coração. É apenas gente junta, unir forças para que exista uma história melhor para contar. Junta num lugar onde, por exemplo, a medida da baleia pudesse, enfim... Se a medida da baleia fosse torta? E se a medida da baleia fosse reta? E se a medida da baleia fosse outra? E se a medida da baleia fosse esta? E se a medida da baleia fosse líquida? E se a medida da baleia fosse insólita?
E se a medida da baleia fosse terra? E se a medida da baleia fosse ser árvore? E se a medida da baleia fosse uma meia de leite? E se a medida da baleia fosse um saco de plástico? E se a medida da baleia fosse sólida? E se a medida da baleia fosse de aço? E se a medida da baleia é imigrante? E se a medida da baleia é ilegal? E se a medida da baleia é um grito ao longe? E se a medida da baleia é marginal? E se a medida da baleia fosse dobrada ao meio? E se a medida da baleia fosse passada a ferro? E se a medida da baleia fosse refeita? E se a medida da baleia é o que eu quero? E se a medida da baleia é um poe? E se a medida da baleia deu ao cais? E se a medida da baleia era um grande? E se a medida da baleia é LGBTQIA+? E se a medida da baleia é uma central nuclear? E se a medida da baleia é uma bola de Berlim? E se a medida da baleia é igual a ti? E se a medida da baleia é igual a mim? E se a medida da baleia é made in China? E se a medida da baleia paga em euro? E se a medida da baleia é o trabalho? E se a medida da baleia é o dinheiro? E se a medida da baleia é desigual? E se a medida da baleia é para poucos? E se a medida da baleia é um direito? E se a medida da baleia for de todos? E se a medida da baleia for um arquivo? Um ficheiro de vídeo? E se a medida da baleia fosse um ficheiro de áudio? Se a medida da baleia é a distância entre mim e o meu fisiopólogo? Se a medida da baleia é a distância entre mim e o meu fisiopólogo? E se a medida da baleia é o caminho entre mim e o meu fisiopólogo? E se a medida da baleia é a baleia entre mim e o meu fisiopólogo? Apenas combustíveis dóceis. O maior coração do mundo é o coração da baleia azul, tio. Dá para um abraço, mano. Mas eu tenho também os não cresço, senhor. Em 120 anos, da cura. Ó, pessoal, a minha vez está cá. 7.111. Vamos estudar. Ai, que a tua mãe mata. Imagina o tamanho de uma saudade no coração de uma baleia azul, tio. A tua mãe sabe o que é. Imagina o tamanho de uma vontade no coração de uma baleia azul, tio. São 220 testes de sangue de batimento. Como é que chegaste aí? Bate duas vezes por França. Desculpa aí, que desde aqui para. São duas vezes por França, tio. Ai, o meu coração. Não é, sabe tudo. Tem tanta calma, tio. Ai, que felicidade ao ouvir. Por isso é que eu trabalho a construir coisas. Sem perguntar o que é isto. Não acredito, não pode ser. E outras coisas ditas reais. Eu quem? Tio, quando eu chegar à sua porta. Quem é? Vou bater só duas vezes também. Talk.